Olá, Cenas do Brasil está no ar. Uma realidade dura e muitas vezes silenciosa. Proteger as crianças e adolescentes da violência sexual é dever dos pais, da escola, dos vizinhos, dos profissionais de saúde, de toda a sociedade. No Brasil, maio é o mês de combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. A ideia é chamar a atenção para esse grave problema e conscientizar a sociedade do papel de todos nessa missão. Para falar sobre esse assunto, estão aqui comigo Heloísa Egas, Coordenadora-Geral de Enfrentamento da Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Sandra Bácara, psicóloga e membro do Instituto Brasileiro de Direito de Família. Obrigada pela presença de vocês aqui no nosso programa. Existem diversas formas de violência sexual contra crianças e adolescentes, e para protegê-las, a melhor forma é a informação dos adultos e também das possíveis vítimas. Antes de começar nosso debate, vamos assistir a um vídeo produzido pela organização Oficina de Imagens, que faz parte do Comitê Nacional de Enfrentamento à Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes. O material educativo foi feito para ser exibido aos jovens a partir de 13 anos. De ontem foi bacana, né? O professor Carlos reservou o dia para conversar sobre violência sexual com a turma. É que é muita coisa para aprender, perguntar, entender. Todo tipo de situação em que crianças e adolescentes são usados para o prazer sexual dos adultos ou até de adolescentes mais velhos é considerado violência sexual. É quando as vítimas, que podem ser meninas ou meninos, são induzidas e forçadas a práticas sexuais. Acontece principalmente com quem está mais desinformado sobre o assunto. É uma relação de forças e poderes desiguais. Aqueles que se julgam superiores se aproveitam de crianças e adolescentes desprotegidos, indefesos e desinformados. Eu estou falando, por exemplo, de quando um adulto oferece algum presente ou promessa em troca de benefícios sexuais. Ou quando utiliza o corpo de crianças para sentir prazer. Isso pode ser através de gestos, toques, ameaças ou situações de violência física. A pedofilia, por exemplo, caracteriza o interesse sexual de adultos por crianças. Quem sofre dessa doença precisa de acompanhamento médico. E é um erro comum das pessoas, e até da mídia, dizer que todo abusador é um pedófilo. A maioria dos abusos sexuais é cometida por pessoas que são próximas das crianças, muitas vezes da própria família. O abuso sexual acontece quando um adulto tenta alguma prática sexual com criança ou adolescente. São atos como tentativa de relação, estupro, estupração, ou até mesmo quando um homem tenta levantar a saia, observa ou seduz uma menina. O abuso sexual pode acontecer em casa, corpo ou instituições de emprego, ou sem o contato físico do agressor com a gente. Já a exploração sexual envolve uma relação de troca. Crianças e adolescentes são utilizados para que alguém lute com eles. Nesse caso, as vítimas são principalmente de baixa renda e sofrem ameaças constantes. Imagina só, crianças e adolescentes sendo forçados a participar de uma rede super complexa de exploração, que alimentam principalmente seu mundo de drogas. Muito triste, não é mesmo? E não pense que a violência só acontece com as meninas, viu? Os meninos também são vítimas. A violência sexual também está presente na internet. É preciso ficar de olho nos perigos da sala de bate-papo, e-mails e aplicativos de mensagens instantâneas, hein? A violência sexual nas redes deve ser denunciada no site da SafeNet. E aí, o que temos que fazer? A primeira coisa é ficar atento aos sintomas da violência sexual. Quando uma criança ou adolescente se isola da turma, se comporta de forma violenta ou piora alguma situação, muita atenção. Algo pode estar acontecendo. Agressividade, depressão, insônia e uso de drogas. Só que esse tipo de violência pode até ter umas ideias malucas de fugir de casa, além de ter uma dificuldade enorme de confiar nas pessoas. E não para por aí. O aparecimento de alguma doença sexualmente transmissível, comportamento muito sexualmente transmissível, também podem ajudar a identificar esse tipo de violência. Uma criança ou adolescente vítima de violência sexual, muitas vezes é obrigada a internar por receber ameaças, por temores de volta ou por vergonha. As famílias podem estar precisando de ajuda. E aí, é hora de denunciar. O Conselho Popular da Sociedade, a escola, a delegacia e até o canal de telefone que é gratuito, vigilante e permite que a gente não se identifique.
Heloísa, a gente viu aí diversas formas, né, de violência sexual e, infelizmente, esse é um problema que não só o Brasil enfrenta, o mundo inteiro enfrenta. Aqui no Brasil, a gente tem dados sobre esse tipo de violência? Temos. O ano passado, o Disque 100, ele registrou de 90 mil denúncias de violência contra crianças e adolescentes, um quarto disso, mais ou menos, foram de violência sexual. E aí abrangendo tanto o abuso quanto a exploração sexual. Acho que é importante dizer também que a violência sexual ela nunca vem sozinha, né? A gente pensa muito numa ideia de trajetória, porque os dados também nos mostram que são muito altos os índices de denúncia de negligência, de maus tratos, de violência psicológica, violência física, né? E aí na maioria das vezes isso acontece dentro de casa, né? O agressor é um conhecido, né, da criança, muitas vezes também parte do pai ou da mãe, e então a gente trabalha muito com a ideia de trajetória de violências, né? Então a violência sexual como sendo um ápice aí, né, nessa condição de vulnerabilização desse sujeito, mas que ela não está dissociada de outras formas de violação de direitos humanos. Sandra, muitos desses casos nem chegam a ser contabilizados, né, porque não há denúncia. Há uma série de fatores aí envolvidos nesse processo de denúncia, né? Sim, como o próprio vídeo mostrou, né, a vergonha, o fato da Heloísa ressaltou, a grande parte das violências sexuais são violências intrafamiliares. Então, né, muitas vezes na prevenção do nome da família, isola o agressor, tira a criança de perto, mas não oferece à criança ou adolescente e ao agressor o tratamento adequado, né, o cuidado adequado. Porque a gente entende, né, como na psicologia, que essas agressões fazem parte de um processo sistêmico, como a Heloísa citou, mas um processo de doença e que precisa ser olhado, tanto a vítima quanto o próprio agressor. E esse fato, né, Heloísa, do agressor muitas vezes ser uma pessoa da família, é um fato que merece atenção, porque eu acho que, em geral, as pessoas tendem a achar que o agressor sexual de uma criança ou adolescente é uma pessoa amedrontadora, é uma pessoa que dá algum sinal, e muitas vezes não é bem assim, né? Não, existe uma relação de proximidade e até de conquistar a confiança daquela criança, daquele adolescente, para que, de fato, ele se submeta àquela condição. E também acho que tem um fator que é importante a gente ressaltar, que é a própria, uma espécie de naturalização, né, da violência sexual, como se o corpo da criança, o corpo daquele adolescente não lhe pertencesse exatamente, né? Então ele pudesse estar a serviço, né, de outros interesses que não, né, o seu próprio, a sua própria autodeterminação mesmo. Então isso também é uma questão que dificulta muito as denúncias, né? E aí no caso da exploração sexual, como ela também está associada a uma troca monetária, isso também acaba se tornando, né, como o vídeo também falou sobre isso, né, são adolescentes, são crianças em situação de vulnerabilidade social e econômica, né, e aí acaba sendo uma alternativa de trabalho, né, tanto que a exploração sexual é considerada uma das piores formas de trabalho infantil. Então, esse elemento, acho que ele também dificulta, até no processo de atendimento, né, depois do trauma, né, para você tirar esse adolescente, tirar essa criança da situação de exploração sexual, a questão do trabalho ela vem muito forte, porque era uma renda, né, ou para ela própria, ou para ela complementar dentro de casa, né, então tem esse elemento que também dificulta. A gente vai falar um pouquinho mais sobre exploração sexual no segundo bloco, mas essa questão, né, Sandra, você como psicóloga, essa questão de ser uma pessoa próxima, de ser uma pessoa da família, dificulta mais ainda o processo da criança, né? Porque ao mesmo tempo que ela se sente violada, tem a coisa de é um parente, será que vão acreditar nela? Ou será que essa pessoa realmente seria capaz de fazer mal? Será que isso que ele faz comigo é mal? Tem um processo assim. E nem sempre a violência, porque a palavra violência implica em dor, em sofrimento, mas nem sempre é. Muitas vezes é o olhar, né, um gesto, um carinho que é um pouco maior, né, do que um carinho real da família e que para a criança naquele momento é inclusive um objeto de prazer, que muitas vezes mais tarde na adolescência, no início da idade adulta, vai ser significado como violência sexual. Então isso tudo acaba confundindo até para que não haja a denúncia.
Né? E às vezes também há uma confusão na denúncia. Né? A gente também precisa estar alerta às falsas acusações de abuso. Porque muitas vezes, em situações de litígio familiar, a gente sabe que de 70% a 80% das acusações são falsas. Então, é difícil, porque existe a violência real, e ela precisa ser olhada com muita atenção, mas existem as falsas acusações, que muitas vezes eu quero afastar um genitor da criança e eu faço uma acusação. E a acusação é essa. Então, ah, ele passou a mão na criança, passou a mão na genitália da criança. Bom, mas passou a mão como? Com que intensidade? Havia sofrimento? Qual era a intenção? Né? Isso tudo, às vezes, é difícil de distinguir. E para a própria criança é difícil de perceber. Com certeza. E aí, nesse caso, Heloísa, que é delicado, né? Como é que a gente pode perceber que uma criança ela está sendo, de fato, violada? Eu acho que isso exige uma atenção, de fato, de todo mundo que está ali envolvido, né? Dos professores, dos profissionais de saúde, de todo mundo, né? A gente costuma dizer que o trabalho de proteção, né, de crianças e adolescentes, ele é intersetorial, né, ele envolve diversas áreas aí do Estado, né, o próprio Estatuto da Criança e Adolescente, ele consagra, né, o sistema de garantia de direitos, que vai ser composto pelas áreas da educação, da saúde, o sistema de justiça, a assistência social, a cultura, o esporte, enfim, na ideia de proteção integral mesmo dos direitos de crianças e adolescentes. Então, a gente hoje trabalha na Secretaria de Direitos Humanos com essa ideia de articulação mesmo, né? Então, quando a gente vai discutir causas e soluções para o problema da violência sexual, a gente não discute só no âmbito dos direitos humanos, a gente vai discutir com a assistência social, com a saúde, com a educação, né? E, então, hoje nós temos lá uma comissão intersetorial de enfrentamento da violência sexual contra crianças e adolescentes, que é um espaço permanente, né? Foi instituído em 2007, mas ele já funcionava já desde de 2002, né? Um pouco depois da aprovação do Plano Nacional. E é um espaço realmente para a gente articular essas políticas públicas, né? E entender como é que a escola trata esse problema. Então, como é que o professor identifica? Como é que o assistente social lá no CRAS, no CREAS, vai observar isso, né? E na saúde. Então, se tem uma denúncia, na saúde a notificação é obrigatória, mas o papel do profissional de saúde, no momento que o adolescente ou que a criança chega lá, vulnerabilizado, fragilizado, né, violado, mas violentado, como é que esse profissional vai acolher, vai atender, né? Então, hoje a gente tem pensado muito a questão também da escuta de crianças e adolescentes, né? Tentando entender quem é que tem o papel de escutar, porque quando a gente pensa no ciclo que essa criança e esse adolescente vai ter que percorrer até chegar na responsabilização, ela é escutada diversas vezes por diversos atores e tendo que repetir aquilo e rememorar. E aí, como a Sandra coloca, né? Se é uma coisa que já é confusa dentro dela, imagina ela ter que contar isso várias vezes. Então, isso também pode contribuir para até que ela fique desacreditada, porque ela contou de um jeito, depois ela foi para casa, pensou naquilo e aquilo está causando muita dor, e ela vai contar de outro jeito para outra pessoa. Então, a gente lá na secretaria tem pensado, né, em maneiras de uniformizar, de parametrizar mesmo, né? Então, quem tem que escutar, como tem que escutar, que tipo de perguntas fazer para que elas não sejam perguntas também indutivas, ofensivas, né? ou que induzam também, enfim. Então, essa é uma questão que para nós está sendo bem sensível nesse momento. Estamos tentando trabalhar realmente, porque a rede é muito grande, são muitos profissionais envolvidos e o país é muito grande também. Então, se a gente pensa alguma coisa aqui no âmbito federal, mas isso precisa ser implementado até lá na ponta, nos 5.500 municípios do país. E a gente vê que é realmente uma questão muito complexa, né, Sandra? Envolve todo mundo, envolve até o vizinho que de repente vê alguma coisa. Como é que a criança que tá sendo violentada, que está sofrendo um abuso ou até está sendo explorada sexualmente, ela apresenta alguns sinais? O vídeo até mostrou algumas coisas, mas dá para identificar? O vídeo mostra sinais muito importantes e muito interessantes, né? O isolamento, a depressão, o distúrbio de escolaridade. A escola é um foco importante, porque normalmente é lá que a criança começa a sintomatizar, com agressividade com os colegas, com o isolamento em sala de aula, com a exacerbação dos comportamentos sexuais,
né? E se a escola percebe e denuncia, porque aí nós estamos, né, de acordo com o ECA, todos nós somos obrigados a denunciar, é a prevenção mesmo, né, o cuidado básico com a criança. Se a escola começa a olhar, se a parte médica, a parte psicológica, né, eu sempre digo, mas sempre que eu estou falando nisso, o quanto nós psicólogos precisamos nos preparar para estarmos alertas e prontos a fazer esse tipo de diagnóstico. Porque não é tão difícil, também não é fácil, né? Mas existem sim, esses sinais são muito claros, né? A criança abusada, ela tem vergonha de falar. Porque quando ela se dá conta do abuso, passa a ser para ela uma situação de vergonha. Ela vai envolver, como, né, a gente está dizendo que muitas vezes, a maioria das vezes, ele é intrafamiliar. Vai envolver pessoas que ela ama. Se não é um abuso violento, vai envolver pessoas que ela ama. Ela vai saber por esses inúmeros lugares que ela passa, né, que a gente chama de uma revitimização. E nós temos que pensar, Luísa, você falou, eu me lembrei, nós temos que pensar em que idade, faixa etária da criança, onde está envolvida a fantasia dela, uhum. Onde está envolvida a realidade, né? Onde está envolvido o adulto que está, ou não, por trás, implantando muitas vezes falsas memórias nessa criança. Então, essa distinção, e eu acho que aí a psicologia tem um papel muito grande, é, claro, né? A medicina, a própria justiça, a polícia, de poder diferenciar essas falsas dessas verdadeiras acusações e de, eu fico muito feliz de ouvir você falar dessa busca, né? Porque nós precisamos centralizar isso. Nós não podemos permitir que essa criança vá à polícia, à DPCA, ao psicólogo, ao psicólogo da escola. São 5, 10, 8 vezes que essa criança é ouvida. E ela está sendo, a cada vez, revitimizada nesse processo, né? Acaba sendo mais desrespeitada ainda, uhum. Na tentativa, obviamente, de protegê-la. A gente vai continuar a discussão no próximo bloco. Agora a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre o enfrentamento ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. Estão aqui comigo Heloísa Egas, coordenadora-geral de enfrentamento da violência sexual contra crianças e adolescentes da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Sandra Bácara, psicóloga e membro do Instituto Brasileiro de Direito de Família. Heloísa, a gente terminou o primeiro bloco falando como a atenção a essa criança que sofre abuso ou exploração sexual é muito integrada, né? Envolve várias pessoas, envolve várias instâncias, porque envolve polícia, envolve hospital, muitas vezes, envolve muita gente. Hoje, como é que é estruturado esse atendimento à criança ou adolescente que sofre violência sexual? A partir do momento que é feita a denúncia, qual é o acompanhamento que ela vai ter? Aonde ela vai ter que ir? Como é que funciona hoje? Bom, hoje a gente tem, não tem uma política específica de atendimento para vítimas de violência sexual. O que a gente tem é uma rede, né, de serviços e equipamentos sociais, principalmente focados na questão da assistência. Então, são os CRAs, que ficam mais com a parte da prevenção, e os CREAs, né, que são os centros de referência em assistência social. Quando tem uma denúncia, geralmente isso vai para uma delegacia, feito um boletim de ocorrência, o Ministério Público vai investigar, né, vai ter que ter uma coleta de vestígios na rede de saúde, né, e aí depois ela vai ser encaminhada, ela pode ser encaminhada para a rede de assistência. Essa é um tema que para nós também tá em debate, né, dentro da Secretaria de Direitos Humanos, de como estruturar uma política de atendimento ou ainda como qualificar a rede para prestar uma atendimento mais específico, porque a gente sabe que tem, né, embora a gente saiba que a violência ela não vem sozinha, ela é um fenômeno amplo e bem complexo, quando a gente fala de violência sexual, a gente sabe que tem um elemento, né, precisa ser melhor observado. Então, pensar num atendimento que efetivamente acolha a dor que essa criança, esse adolescente está sentindo, até para proporcionar para ele alguma forma de superar e enxergar que a vida
vai continuar e que a vida pode ser boa. Quer dizer, eu acho que uma criança que chega numa situação como essa, ela acaba tendo a autoestima dela devastada. E se isso não for cuidado, se isso não for olhado, isso vai ter reflexos aí pro resto da vida, né? Então, hoje, quando a gente pensa em atendimento, a gente pensa muito nessa questão da qualificação da rede. Não só pro profissional reconhecer e conseguir identificar que existe uma vítima de violência sexual, mas para que ele saiba tratar e ofereça alternativas mesmo, né? Então vai ser, quais vão ser as alternativas? Além do apoio psicossocial, que é importantíssimo, é trazer de volta o foco em coisas que crianças devem estar fazendo, que é estudando, brincando, né? Enfim, se relacionando, tendo uma rede ali de laços familiares, né? Quando são possíveis, e comunitários, para que de fato ela possa retomar a ideia de um projeto de vida, né? Quando a gente pensa em adolescente, a gente pensa nisso mesmo, né? O que nós estamos pensando para esse sujeito aí para os próximos 20, 30, 40 anos. Isso era até um pouco do que eu já ia perguntar para você, Sandra. O que, que é imprescindível, a partir do momento que se detecta a violência, o que, que é imprescindível nesse cuidado pós-denúncia com a criança? Assim, é o psicólogo, é a família, são os amigos, é tudo isso? É a rede. É tudo isso. É criança ou adolescente, obviamente, vítima, tem que ser cuidado para que ele restaure a autoestima, como a Heloísa falou, né? Resgate a confiança em si, no outro, no mundo. Mas a sua rede tem que ser tratada, porque ela toda adoece num momento desse, né? Ela toda sofre. O sofrimento não é só da criança. Você imagina que se ele é intrafamiliar, normalmente há uma desestruturação dessa família. Então, todos eles, né, o ambiente, a escola, tem que ser trabalhado para que essa criança seja acolhida, não como uma coitadinha, mas como alguém que sofreu uma violência e pode ser, né, ter uma vida saudável pela frente, mas o tratamento psicológico eu vejo como fundamental. E como a gente vem falando desde o começo do programa, o combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes é dever de todos. Por isso, governo e sociedade desenvolvem iniciativas voltadas não só às vítimas, mas também a quem pode evitar essa prática. Vamos ver agora uma reportagem da redação da TVNBR sobre iniciativas do SESI, o Serviço Social da Indústria e do Ministério do Turismo. Esses adolescentes tiveram parte da juventude roubada. Vítimas de violência sexual carregam as marcas do abuso. Minha vida antes era sem sorriso, sem brincadeiras, eu era muito fechada. Mas aqui tiveram a oportunidade de recomeçar com o projeto Vira Vida, que oferece apoio psicológico, educação básica e profissional e encaminhamento para o mercado de trabalho. A gente passa a pensar mais na gente. A gente aprende que o que é melhor para o nosso futuro. Que estando aqui não é assim, a única oportunidade que a gente vai ter na vida, mas é uma boa oportunidade. Mais de 5 mil jovens se matricularam na iniciativa do SESI, o Serviço Social da Indústria, que está presente em 20 estados do país. O programa Vira Vida é uma tecnologia de intervenção social, onde nós acolhemos adolescentes e jovens vítimas de violência sexual, jovens que vivem extrema vulnerabilidade social. São jovens que perderam os seus sonhos, perderam a sua identidade. Informações sobre como funciona a rede de proteção às vítimas e também sobre como agir e as formas de denunciar, como o Disque 100, estão sendo levadas para regiões que recebem muitos turistas. A prevenção à exploração de crianças e adolescentes e iniciativas bem-sucedidas nessa área são tema dessa série de palestras que está acontecendo em várias cidades do país. A ideia é debater o assunto com profissionais ligados ao setor de turismo.
o Ministério do Turismo não poderia deixar de estar aqui divulgando a importância dessa questão da sustentabilidade em relação à proteção integral de crianças e adolescentes, como bem fala o nosso Estatuto da Criança e também a Constituição Brasileira. Já foram realizadas palestras em 20 capitais do país. A reunião aconteceu no Vale do Amanhecer, em Planaltina, no Distrito Federal, onde há uma comunidade religiosa que recebe mais de 100 mil visitantes por ano. Além dos profissionais ligados ao setor de turismo, a população também aprovou a iniciativa. É um alerta, né, para a gente procurar essas famílias, esses pais, esses adolescentes e tá encaminhando. Nós queremos chegar a um ponto de dizer que no turismo nós não temos nada disso, que no Brasil também não temos exploração sexual de crianças e adolescentes. É o que nós queremos e pretendemos cada vez mais colocar esse tema em debate com a sociedade brasileira e mostrar que nós temos o número 100-100, tem um aplicativo no smartphone chamado de Proteja Brasil, qualquer pessoa pode baixar gratuitamente, lá mostra os órgãos de proteção e com um simples toque você pode chegar no número 100 também. Né? E que com todas essas medidas que estão sendo feitas, mostrar às pessoas que esse assunto ele é importante, é uma causa justa, é uma questão nobre, que tem que ser discutida e o bom turismo se pratica sem exploração sexual de crianças e adolescentes. Heloísa, a gente viu aí que o turismo, ele infelizmente abre uma possibilidade de um tipo de violação ainda mais complexo, que é a exploração sexual das crianças e dos adolescentes, e que também não acontece só no turismo, né? Mas especificamente em relação à exploração sexual, o que, que é feito no combate a esse tipo de violência? Bom, a questão do turismo, ela se insere também dentro dessa perspectiva de trabalho em rede, né? Então, na comissão intersetorial, por exemplo, o Ministério do Turismo participa e com as suas ações, né? E aí a mobilização é feita muito junto à rede hoteleira, né, ao setor privado, ao comércio, né, pra, no sentido de sensibilizar mesmo esses agentes, né, para que não permitam esse tipo de prática, por exemplo, dentro de um hotel ou às vezes um taxista que faz uma viagem, né, e enfim, que favorece de alguma forma esse tipo de prática. Então, isso, na verdade, a questão do turismo, ela entra dentro dessa perspectiva de trabalho em rede. E Sandra, na questão da exploração sexual, a gente até comentou um pouco isso no primeiro bloco, tem essa relação que envolve a troca, muitas vezes por dinheiro, um dinheiro que muitas vezes ajuda a família e dificulta até que a criança entenda que aquilo é errado, né? Sim, aquilo faz parte de um contexto social e cultural, né? De uma realidade. Porque nós vemos muito, né, a exploração sexual, muito em situações de vulnerabilidade. Então as crianças estão levando, os adolescentes estão levando comida para dentro de casa. E aquilo faz parte do trabalho. Então essa distinção que aí, né, são os programas de veiculação de informação, de poder oferecer melhores condições àquela família para que o adolescente ou a criança não precisem trazer o dinheiro para dentro de casa. Né? E muitas vezes também é entendido como afeto. Mesmo, né, nesses casos? Mesmo, né, nesses casos. Então, se a criança vive numa situação de uma miséria afetiva muito grande, de repente um chocolate, uma bala, um real, é entendido por ela como um afeto. E ela vai em busca disso.
E nesse sentido da oportunidade, Heloísa, aí é importante uma interligação de políticas de educação, de capacitação para o trabalho, né? E esse trabalho também está integrado nessa política de prevenção? Isso, por isso que quando a gente fala em atendimento de vítimas de violência sexual, seja abuso, seja exploração, a gente não consegue pensar num serviço específico que vai agir de maneira isolada, né? Então são vários atores que têm que estar integrados, porque é isso, para uma criança, um adolescente sair da situação de exploração sexual, se ele recebe dinheiro e se esse dinheiro ele é relevante para o sustento dele ou da família ou de ambos, você tirar ele dessa situação, ele vai dizer, não, mas assim eu compro meu tênis, uhum. Eu compro minha roupa, eu ando bem vestido, eu isso ou aquilo. Eu faço então, o que a sociedade me diz que é certo. Exatamente. Né? O tênis, o boné, o que é esperado de mim. Porque tem esse elemento também, existe um apelo, né, pelo consumo que é muito, muito forte. Né? Então, aquele adolescente, principalmente quando vai chegando, né, um adolescente ali, uhum. Né, mais de 15, 16 anos e tal, ele quer se sentir parte daquilo também, né? Ele vê outras pessoas desfilando bem vestidas, com um telefone caro, com um sapato legal, né, indo para esse ou para aquele programa, e o adolescente é muito gregário, ele quer se sentir parte de um grupo, e se ele não consegue, ele vai buscar os meios, claro. Né? Então, a geração de renda, seja por meio da inserção no trabalho formal ou na aprendizagem, né, quando o adolescente está entrando na faixa etária de 14 a 16 anos, ou incentivo ao empreendedorismo, enfim, o Vira-Vida, que, né, foi divulgado aí, ele faz muito esse trabalho, assim, então eles têm eles são uma inspiração, assim, pra gente, porque eles têm a questão do atendimento, do acolhimento mesmo, e essa saída, então é a porta de entrada e a de saída, né, para que de fato essa situação não se repita, porque você tira a criança daquela rede, né, ou daquela situação, se você não oferece um lugar para onde ela ir, ela fatalmente pode voltar, uhum. para essa situação de exploração, então isso vira um ciclo. E Sandra, muitas vezes a pessoa que explora a criança é o pai, é a mãe, é alguém da família. E às vezes a vizinhança percebe, alguém percebe, mas fica todo mundo naquele receio de se meter naquele ambiente familiar. Mas aí nesse caso, a gente precisa fazer alguma coisa, né? A denúncia é mais do que necessária. Né? Isso que você está dizendo a gente encontra muito nas populações de alta renda, né? Porque aí vai, como que você vai se meter numa família de escolaridade alta, de renda alta? Parece que a gente se sente mais no direito de denunciar as famílias em situação de vulnerabilidade, né? Mas geralmente é isso, o grande explorador faz parte do universo, da rede da criança. Se não é da família, é o vizinho, é alguém o dono do posto, enfim. Né? Mas essa denúncia é a prevenção que nós precisamos fazer. Nesse caso, a gente precisa sim, é um ambiente familiar, mas a gente tem que interferir. Né? Claro, o Disque 100 é anônimo, você pode fazer a denúncia anônima. Né? Vai ser feita uma apuração, ninguém vai interferir sem apurar. Mas nós precisamos, o Brasil precisa ser um país de prevenção. Nós precisamos trabalhar com as políticas de prevenção. E a denúncia é uma prevenção. Heloísa, o Brasil vem sediando grandes eventos esportivos mundiais, já sediou a Copa do Mundo, as Olimpíadas estão aí, e há uma possibilidade de aumento da utilização de crianças, de adolescentes no turismo sexual, nesses grandes eventos. A gente já teve a experiência da Copa do Mundo e o Brasil fez uma série de ações durante esse evento. Dá para fazer um balanço dessas ações? O que a gente espera para os próximos eventos? Bom, a agenda de convergência, né, que foi essa mobilização que foi realizada em torno da Copa, mas também pensando já nas Olimpíadas, foi uma espécie de intensificação da articulação em rede nos locais. Então, eram instalados comitês, né, justamente para preparar e capacitar os profissionais que iam atuar, né, durante a Copa, que já atuam, né, na verdade, normalmente, os serviços eles não param de funcionar, mas em função do maior volume de pessoas, né, muitos visitantes, muita gente na rua e tal. Então, existia
existir um trabalho de intensificar esse essa articulação em rede para coibir esse tipo de prática, né? A gente teve poucas denúncias no DISC envolvendo, por exemplo, turistas, né, como abusadores e exploradores. E o balanço que a gente faz é que assim, essa mobilização serviu para qualificar a rede para frente, quer dizer, as pessoas entenderam, né, os profissionais também entenderam de que forma conseguir trabalhar essa questão de maneira permanente, não só em função dos grandes eventos. Então, isso foi feito para a Copa das Confederações, para a Copa do Mundo, e aí agora a gente se preparando para as Olimpíadas. A questão da agenda, ela acabou também desdobrando numa preocupação com relação às obras, né, porque a gente sabe que num contexto de uma grande obra, de um grande empreendimento, você tem uma vulnerabilização, né, de alguns grupos, sendo crianças e adolescentes um deles. Isso não é um problema novo, isso não é uma questão que surgiu em função da Copa do Mundo, por causa da construção dos estádios, isso é um problema bem antigo, mas que também serviu para a gente olhar para isso com mais profundidade. Então, assim, dentro do canteiro da obra, que tipo de violação que você pode ter, né? Então, a questão do trabalho escravo, a questão do trabalho infantil, uma precarização nas relações de trabalho, mas fora do canteiro de obras, o que você tem? Um comércio que cresce ali em torno daquele movimento migratório de trabalhadores para aquele local, né? Principalmente nas regiões mais distantes, e aí você tem muitas vezes a ocorrência de redes, né? Pequenas redes aí de exploração sexual. Então a gente está agora também tentando olhar para isso, para pensar a questão das obras, né? Como do ponto de vista dos impactos sociais, não só dos impactos ambientais, né? Quando a gente pensa em obra, a gente pensa justamente na questão do meio ambiente, que é que isso vai acarretar, mas existem também os impactos sociais, que não são só em relação a crianças e adolescentes, mas a gente tem, né, como foco essa questão de cuidar mesmo, de observar como é que a gente não viola direitos no contexto de uma grande construção, de um grande empreendimento. E uma necessidade também, né, Sandra, porque afinal de contas a gente é uma potência turística, o Brasil vai continuar sempre recebendo turistas, a gente é um país em pleno desenvolvimento, então tem muita obra, é um cuidado. É um cuidado a longo prazo e é um cuidado maior, né? É muito bom saber ver esse tipo de preocupação, mas aquilo voltando, né? A gente precisa de um trabalho sistêmico, reforçar a família, reforçar o ambiente, reforçar a escola, o ambiente de saúde, porque aí nós vamos estar, essas crianças, esses adolescentes não vão precisar, né, ser explorados, porque vão ter outros espaços de busca, outros espaços de realização, de crescimento, de proteção. Agora a gente vai para mais um intervalo e volta já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre o enfrentamento ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. Estão aqui comigo Heloísa Egas, coordenadora-geral de enfrentamento da violência sexual contra crianças e adolescentes da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Sandra Bácara, psicóloga, membro do Instituto Brasileiro de Direito de Família. Heloísa, desde o ano passado a exploração sexual de crianças e adolescentes é crime hediondo, né? Uma lei que foi sancionada estabelece essa punição. Dá para ver um resultado dessa maior punição de lá para cá? Ou ainda não dá para sentir esse reflexo? Olha, hoje, assim, um dos principais desafios que a gente tem é a responsabilização, né? Então, a partir da denúncia, da apuração e depois como isso entra no judiciário, é um grande desafio. Então, eu falei no começo da questão da escuta, né? Porque hoje um dos principais meios de prova ainda é a prova testemunhal, então a gente depende que a vítima, né, consiga falar sobre aquilo e que, de fato, a partir daquele depoimento, você consiga extrair que de fato houve uma conduta criminosa e a pessoa chega a ser responsabilizada. Então isso ainda permanece como um desafio. Acho que tem um outro elemento também, que muitas vezes as redes de exploração sexual estão ligadas a pessoas com alto poder econômico, né? Muitas vezes são autoridades, são
pessoas com muita influência nos locais, né, municípios pequenos, né, então que isso tem, adquire um valor cultural também, né, para aquela comunidade, muito relevante. Às vezes a criança fica desacreditada, porque vão dizer, não, mas imagina, aquela pessoa vai ter cometido um ato desse. Então a gente tem ainda muita, muita resistência, né, que decorre um pouco desse processo de encarar, né, esse tipo de violência como algo natural, né? Às vezes até culpabilizando a vítima, né? Sandra, você acha que a legislação que a gente tem, ela é suficiente? Tem algum aprimoramento em termos de legislação que você acha que é necessário? Eu acho que a legislação precisa ser aplicada, né? A gente precisa que realmente se construam redes que envolvem judiciário, MP, legislativo, CRAS, CREAS, conselho tutelar, as delegacias de proteção à criança, os profissionais que estão envolvidos nisso, os psicossociais forenses, que efetivamente, eu volto a reforçar a fala da Heloísa, saibam ouvir essa criança e discriminar o que ela está dizendo, sabe? Poder ver efetivamente o que está acontecendo. Nós temos muitas leis, nós precisamos aplicá-las, né? E aí a preparação do profissional, eu acho que mais do que a lei, eu prego pela preparação do profissional, do assistente social, do psicólogo, do médico, né? Do enfermeiro, que na verdade são as pessoas que primeiro ouvem essa criança, geralmente, que eles conheçam do que é um abuso, do que não é, e protejam essas crianças e esses adolescentes. Que se o abuso é real, precisa ser protegido. Se não é, ele está sendo abusado, ele também precisa ser protegido. E Heloísa, essa rede integrada, esse diálogo com todos os entes envolvidos, ele chega até o judiciário, por exemplo? Há um diálogo no sentido de capacitar os agentes de polícia ou melhorar a investigação? Tem esse diálogo entre a secretaria, por exemplo? Tem essa preocupação, né? Isso fica tudo... Essas discussões, elas acontecem todas no âmbito da comissão intersetorial, porque daí também o Ministério Público participa, né? E outras entidades, inclusive de juízes que estão... conosco nisso. O Poder Judiciário avançou bastante, né, em alguns lugares, né, ainda não é uma coisa massificada, mas no processo de escuta especializada. Então, de ter um ambiente, né, específico, às vezes até lúdico, né, para que a criança possa realmente se expressar, ter uma equipe interdisciplinar, né, isso dentro das varas mesmo. Que a escuta seja feita de forma que ela não tenha que encontrar com seu agressor, ou então que possa ser feita, por exemplo, por meio de videoconferência. Então, existem algumas iniciativas que ainda não estão universalizadas e que eu acho que a gente tem que, de fato, trabalhar para que isso aconteça, porque, no final das contas, apesar da criança ser ouvida em outros lugares da rede, um dos principais locais da escuta para a responsabilização vai ser no Poder Judiciário. Então, o Poder Judiciário tem que estar preparado realmente para isso. E aí você não faz isso sozinho, não é só o juiz, né? Tem que ter um psicólogo, tem que ter um assistente social, tem que ver em que medida que a família também tem que estar junto, se a criança quiser que a família, né, esteja junto, ou se ela não quiser também, isso tem que ser um direito dela. Então, tudo isso, na medida em que a gente vem discutindo a ideia de um protocolo de escuta, né, que é como nós estamos chamando, a gente vem considerando esses vários espaços e essas várias questões relacionadas a essa questão. Você queria falar uma grande discussão em torno dessa escuta, né, no judiciário, que é o chamado depoimento especial, né? Esse depoimento, ele tem um protocolo que muitas vezes não é seguido, né? Essa criança deveria estar familiarizada com o entrevistador, que hoje é um assistente social. O Conselho Federal de Psicologia tem uma norma que não permite que o psicólogo participe disso, infelizmente, a meu ver. E muitas vezes esse protocolo não é seguido. E eu já vivenciei situações, já participei de audiências, em que a criança conheceu o entrevistador na hora e acabou sendo uma coisa atropelada. Né? Essa criança, sem saber muito bem o que estava fazendo ali, sem conhecer aquele ambiente. Eu sempre fui favorável ao depoimento especial, antigamente era chamado depoimento sem dano, a gente sabe que dano existe, então, né, mudou-se o nome, mas é o que a Heloísa está dizendo, eu reforço, sabe, a preparação do judiciário, do
pessoal do MP que está ali ouvindo, né, vendo por videoconferência, e principalmente do profissional que vai interferir com essa criança, sabe, para que essa criança não se sinta intimidada, que essa criança não seja induzida, né, na ânsia de buscar a verdade. Muitas vezes a gente acaba provocando uma falsa acusação, ou a criança se sente extremamente inibida para confessar o que aconteceu com ela, contar a verdade, e a gente perde uma prova super importante, né, a favor dessa criança e que vai gerar a culpabilização, ou culpabiliza-se um inocente. E Heloísa, a gente falou do turismo como um segmento em que há possibilidade de exploração de crianças e adolescentes, mas na verdade tem vários outros, né? Por exemplo, tem beira de estrada, tem outras formas que isso pode acontecer. Vocês têm um levantamento dos lugares, das regiões em que essa exploração é mais latente? Sim, no caso das rodovias, a gente tem um mapeamento que é feito em conjunto com a Polícia Rodoviária Federal, né? Eles fazem uma identificação dos pontos vulneráveis só nas rodovias federais para a exploração sexual. O último mapeamento apontou quase 2 mil pontos, né? Eles estão concentrados principalmente na região sudeste, mas isso se deve também ao fator da malha viária ser maior, né? O que não significa que em outras regiões onde não tem rodovias federais, ou às vezes não tem nem rodovia pavimentada, isso não aconteça. Eu acho que um outro local também, além das obras, né, de locais de grandes obras que eu já tinha comentado, são as regiões de fronteira, né, que às vezes, justamente pela dificuldade de fiscalização do trânsito e muitas vezes de cidades que crescem gêmeas, né, então em dois países elas acabam tendo uma vida comunitária muito comum, né, ainda que sejam países diferentes, isso também acontece, né. Então, e aí no caso, a exploração sexual também vem associada de outros crimes, como o tráfico de pessoas, a adoção ilegal. Então, isso também nos exige uma articulação, aí no caso, com o Ministério da Justiça, que é muito parceiro nosso, para pensar em como enfrentar essa questão, né? E para além disso, até articulações com outros países, né? Se a gente for pensar, a fronteira do Brasil é imensa. Nesses lugares mapeados, há um reforço das políticas educativas e mesmo de fiscalização? Sim, a PRF, a partir desse levantamento, também trabalha com ações de conscientização, de sensibilização nas rodovias. A Petrobras tem um projeto também voltado para a sensibilização dos caminhoneiros, né? Então também é um fator importante, que é meio na linha do que a Sandra coloca, quer dizer, a prevenção é a melhor política, né? Então é sensibilizar as pessoas para o fato de que essa é uma conduta errada, né? Além de legal, ela é errada, quer dizer, ela prejudica, né, o sujeito em muitas outras formas, né? Para além dele poder ser responsabilizado, o mal que ele está causando é uma coisa muito difícil. Então, é um pouco nessa linha que a gente tenta atuar, entender onde é que isso se desdobra dentro do território, né? Para daí pensar sempre em ações de prevenção em primeiro lugar, né? Sem esquecer do atendimento, da responsabilização, mas a prevenção como o melhor remédio. E Sandra, tem alguns outros fatores às vezes associados, né? Por exemplo, é comum, não sei se é majoritário, mas é comum o uso de drogas associado à exploração sexual. Muitas vezes essas redes até fornecem essa droga para a criança ou adolescente ficar ali cada vez mais dependente. E aí é mais complicado ainda, né? É mais difícil ainda, porque aí a vulnerabilidade aumenta, né? Quer dizer, o sujeito que está usando o crack hoje, vamos pegar o crack, que é acho que é a droga mais cruel que o Brasil vivencia hoje, né? Quer dizer, o sujeito perde tanto a sua capacidade de autocontrole, de cuidado consigo próprio, que o ato sexual, né, a vida sexual se torna algo que nem ele não se dá conta de que está acontecendo. Então, aí a exploração sexual, né, é usada, e aí a droga entra como um elemento, até como amortecimento. Eu não vou perceber o que está acontecendo, não vou me dar conta do que está acontecendo. E não só na exploração, quer dizer, a própria vulnerabilidade que os nossos adolescentes em situação de rua, as nossas crianças, né, em situação de rua vivenciam, favorece com que o uso de droga leve
ao ato sexual ou à exploração sexual. Mais um elemento aí para a gente enfrentar, né? Mas como o nosso tempo está chegando ao fim, eu queria, Heloísa, que você reforçasse para a gente quais são os canais de denúncia. Se é, para quem fica sabendo, para quem tem uma denúncia para fazer, qual é esse canal de denúncia? Bom, a gente tem hoje o Disque 100, né, que é gratuito, a denúncia pode ser feita de forma anônima, né, e é o espaço prioritário aí para a gente poder fazer essas denúncias. Existem também os conselhos tutelares, né, que podem ser buscados nessa situação, as delegacias especializadas, né, e a gente tem também hoje um aplicativo para smartphone, né, que é o aplicativo Proteja Brasil. Ele dá a localização da rede, né, a partir do local onde você está, ele te mostra o que é que você tem de rede de assistência disponível. Então, o conselho tutelar, o CRAS, o CREAS, o posto de saúde, né, para que você possa ou ir para esse lugar, né, ou a possibilidade de você poder fazer a denúncia, que aí vai diretamente para o Disque Direitos Humanos. Ok, eu queria agradecer a presença de vocês no nosso programa e abrir aí para que cada uma de vocês faça as considerações finais. Sandra, por favor. Eu só gostaria de reforçar, né, o pedido que eu sempre faço às universidades, aos conselhos regionais e federal de psicologia, às escolas de pedagogia, serviço social, que a gente não tenha medo de tocar nesse assunto com os nossos alunos, com as políticas que os conselhos, né, promovem, para que nós profissionais efetivamente estejamos preparados para fazer esses atendimentos, né? Porque eu acho que é fundamental, passa por nós, passa pelos serviços psicossociais forenses, passa pelos conselhos tutelares, que não necessariamente são profissionais dessa área, né? Mas vão aos postos de saúde, aos hospitais onde tem os profissionais, né? A faculdade de medicina, para que a gente não tenha medo, porque eu percebo que as pessoas têm medo de denunciar, têm medo de fazer, ou na ânsia de proteger reforçam falsas acusações. Obrigada. Heloísa, por favor. Bom, eu vou muito assim na linha do que a Sandra coloca, né, sobre a importância da sensibilização mesmo dos profissionais, né, e também de toda a sociedade, né, a gente um pouco quebrar essa ideia de que isso é natural, de que a gente pode se apropriar, né, de crianças e adolescentes dessa forma, né, porque são pessoas, né, humanas, uhum, em uma condição peculiar de desenvolvimento, né, que precisam ser protegidas, e esse dever de proteção é dever de toda a sociedade. Então, não importa se você é família, se você é da comunidade, se você não é, se você sabe que uma criança está tendo seus direitos humanos violados, você deve denunciar. Obrigada também pela sua participação. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre o enfrentamento ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. Agradecemos a presença de nossas convidadas, Heloísa Egas, Coordenadora-Geral de Enfrentamento da Violência Sexual contra Crianças e Adolescentes da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Sandra Bácara, psicóloga e membro do Instituto Brasileiro de Direito de Família. Agradecemos também a sua audiência e a sua participação. Você pode rever os Cenas do Brasil no YouTube, youtube.com/tvnbr. E pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo facebook.com/tvnbr e twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá!